É hora de casarão da moda aqui. E nós temos nos bastidores a Rê. Hoje a Dani nos deu o bolo. Foi. Nos deu o bolo. E vocês olhem o desaforo. Ela mandou um beijo pros cachorros. E eu em segundo lugar. Mas pelo menos ela mandou, né? Hora Mas bolas, ela mandou. Né? Mandou Dani, né? Beijo pra ti. Fez falta. E hoje, gente, nós vamos falar de Animal Print, que é uma estampa atemporal. Ela já virou um clássico no nosso guarda-roupa. E ela nos empodera, não com é, certeza, Angélica? Com certeza. Vamos mostrar o teu vestido. Vamos. Olha aqui, ó, gente. Olhem que vestido prático esse da Angélica. Hoje tá quente aqui em Porto Alegre, no dia da gravação. Ele tá perfeito pro dia de hoje. Ideal. E ele entra em qualquer estação, né, Angélica? Tu usa ele com bota, tu usa ele com tênis, tu usa ele com uma sandália alta. Isso, com bota. Nossa, com bota fica muito lindo. Tu pode jogar ele em qualquer situação. Até num casamento de dia. Claro. Bota uma sandália dourada. Tá pronta, com não uma é? Uma bolsa, exato. Não, e olhem quanta opção bacana que as gurias trouxeram. Apaixonada por essa calça de linho. Linda, né, Carmen? Tu viu e o detalhe, E olhem a camisa, né? Gente. Não, e essa, ela tem um detalhe, ó. Ela tem essa fenda na frente. Na frente. Que tá super em alta, né? Super. Fica tão feminino, aham, não é? Mas é lindo sempre, né? E olha aqui essa camisa, gente. Que bárbara. Essa camisa, tu pode usar ela por fora. Pode usar ela por dentro e pode usar ela aberta. Isso. Com uma regata por baixo, com uma t-shirt por baixo. Isso. Também cai super bem. E essas peças aqui, ó, todas estão à disposição no Casarão da Moda. Uma outra camisa pra nós jogarmos com a nossa calça de linho é essa aqui. Ai, eu usei amarradinha, tá, ficou tão linda, ficou tão linda. Que lindo que tá esse verde, não é? Tem muito. Olha aqui, gente. Carmen. E dá, como a Angélica disse, pra amarrar, fica bárbaro. Sim, elas é? São longas, dá pra fazer. Tu sabe que a amarração, ela é um truque de estilo super Sim, bacana, não é? Esse olha aí já aqui, vem essa aqui já ó. Vem amarradinha. Olha que amor. Olha que linda, gente. Querida, querida. Sim. Essa camiseta, essa camisinha tá uma graça, tá né? Linda, de viscose. Com jeans também, ela vai super fica bem. Fica lindo com jeans, com Gente, bermuda. Lembrando que o Casarão da Moda tem desde o jeans, tem tudo. Tem a roupa, assim, ó, pra qualquer situação, pro Exato. Trabalho, pro dia a dia, pra um casamento, pra uma Qualquer festa. Qualquer evento vai encontrar. Olha assim. Esse vestido de tule na zebra. Eu amo uma zebra. E detalhe, Carmen, até o 58, hein? Até o 58? Sim. E esse aqui tem um decote bom, oh. A manga sem forro. Fluido, Ele é uma graça. Falando ainda na zebra, temos esta camisa. Olhem que linda, gente. Fantástico. Um outro truque bacana, né, Angélica, que vocês devem usar muito lá na loja, é a gente colocar só a parte da frente pra dentro. Dentro da calça, ou então, isso. Só uma lateral pra isso, dentro. Também isso. É um truque bacana que forma a cintura. Ou deixar ela presinha aqui do lado também, não Sim. é? Forma a cintura. A gente brinca Existem com a camisa, várias né? formas, gente, da gente usar a moda a nosso favor, não é? Claro. Existem ferramentas incríveis e claro que veio uma calça linda pra gente jogar com essa camisa. Ai, que combinação maravilhosa, muito né? essa combinação. Tu muito... sabe que eu gosto muito também do zebrado com cores, com vermelho Sim, ou fica com rosa. Lindo. Eu acho que fica super bonito. Ainda na onda da zebra, nós temos esse corta-vento que serve para qualquer época do ano. Justo. Ele é perfeito para levar para praia. Ah, por isso que até que a gente trouxe, Carmen, porque independente da estação, né? Não, e quando tá aquele dia nubladinho na praia que a gente quer sair, isso. ó, até com o capuz que tem aquela maresia, uhum, não é? Isso. O que precisa. Ai, é chiquezinho, que a né? gente quer sair para caminhar, claro, né, Angélica? E tu não vai sair de qualquer Não, maneira, não vai. Jeito, né? Não, com o casarão da moda a gente não, nunca sai de qualquer jeito. Não, tem que estar sempre gente, assim. Gente, vamos agora pra estampa mais clássica de todas, Isso. que é a onça, não Oncinha. É? Olha aqui, ó, a camisa, que dá pra usar de todas aquelas formas que a gente falou. E olhem esta calça, que linda. Eu amo essa cor. Ai, ficou o doce de leite. Ai, eu acho tão chique essa ficou cor. Ficou uma combinação muito chique, sabe? Essa, Olha aqui. Da camisa. Lindo, né? E ela é de viscose, ela é bem fresquinha, Carmen. Dá pra usar sim agora sim, nessa estação. Sim, perfeito. Sabe? E tu pode usar também, se quiser, usar ela aberta, com uma Isso. regatinha por baixo. Também fica Ela tem recurso na manga, ela vai ficar meia manga também. Aqui, ó, gente, nós temos esta aqui de manga curta. As camisas Isso, de manga é curta, bonito. É impressionante como nessa...
Nesse verão, elas deram as caras, não bastante. É, Angélica? E a manga mais alongada. Elas tiveram fora um tempo, sim, não é? Carmen, todas essas camisas que eu tô te mostrando, que a gente trouxe hoje, elas vão vestir até os 54, 56. Maravilhoso. Tá? Então, assim, para as gurias já estarem cientes de que vão encontrar numeração até os 54, 56, essas camisas, tá? Ó, outro hit do verão, que é a bermuda de alfaiataria, que também tem que ter, não Nossa, é? O que ela deixa a gente alinhada, sim, fresquinha, não é? Recebemos em várias cores, tá, gurias? Não só aqui, hoje a gente trouxe na proposta bege, mas recebemos no azul, no pink. Não, e ela vai do blazer... Isso, com blazer fica lindo também. Fica lindo, não é? E aqui nós temos... Esse, no rosa! É, tu viu que a cor que tu dissesse que o eu adorei essa manguinha aqui, eu adoro essa manga fora, né? Com a alcinha, porque tu usa com sutiã. Com sutiã, isso mesmo. E o vestido fica fluido, bem evasê, veste super bem. E aqui, ó, gente, pra nós finalizarmos, um conjunto, vou tirar aqui, ó. Isso daqui a bermudinha. Com a t-shirt. Em viscose também. Olha que fofura. Bárbara, fresquinho. Olha que fofura. Tu tá super bem vestida, né? Tá aqui. Olha aqui, né, Carmen? Usa por fora, olha, usa por dentro. A gente tá super bem vestida, fresquinha e pronta, né? Isso. Eu acho que a gente confortável, a gente fica bem o dia inteiro. Claro. A gente fica até mais produtiva, sim, né, Angélica? Confortável, mas sempre arrumada, né? Sempre bonita. Vamos convidar, então, todo mundo pra ir nas duas lojas físicas. Sim. Uma em Canoas, na Matias Velho, outra aqui em Porto Alegre, na Bordini, quase esquina com a Cristóvão Colombo, do lado da Panvel. Gente, as duas lojas têm estacionamento, têm uma equipe preparada para ensinar todas as ferramentas para você usar. Exato. A moda a seu favor, não é? Exatamente. E atende a todas as mulheres, que é, assim, o propósito mais bacana que o Casarão da Moda tem. As lives. De terça a quinta, sempre às 17 horas. Tá? Sempre às 17 horas. Tanto no Instagram como no Facebook. Tá. Então, para as gurias acompanharem, é um momento fortíssimo onde a gente mostra roupas exclusivas. E elas podem interagir direto com Lógico, vocês, não é? Gostou, printou. Gostou, printou, comprou. Claro, chama e as assim, ó. Mas vai até a loja. Eu tenho certeza que se vocês forem até a loja, vocês vão ver, assim, que o Casarão da Moda está preparado para estar com você em qualquer situação.